Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, galera, Alanios Black hoje aqui. Exatamente, meus amigos, eu estou aqui com meu querido Alanios Black, pois hoje vamos falar dele, cara. Aaron Black para vocês, porque, como vocês puderam ver aí no título, Aaron Black é o novo Rain desse Mortal Kombat 11, meus amigos. E não é no sentido de ser um cara que luta pra caramba, é o cara que azara a mulherada mesmo, cara. O Aaron Black tá desse jeito no Mortal Kombat 11, e vocês vão entender daqui a pouquinho, por isso que a gente tá fazendo esse vídeo exclusivo dele. Mas antes da gente continuar, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo pra deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já ativa aí pra poder ficar esperto e vem com a gente. Vamos lá, meu querido Alanios, começando aqui com o primeiro diálogo do nosso querido Aaron Black, que vai ser o destaque desse vídeo aqui de hoje. E vocês conferem agora o dele com a Jack, cara. Vamos lá. Você é uma formosura, senhorita Briggs. Para de gracinha. Não tenho interesse. Adoro mulheres assim, bem diretas. Acho que a gente pode começar o nosso tutorial de cantadas com o Aaron Black, né? Pois é, cara. Ele não perdoa nem as meninas novas, tá vendo, né? E se o Jax, Alanios, já tinha problema com o Takeda, deixa ele ficar sabendo que o Aaron Black tá cantando na filha dele pra ver. Vai tomar murro na cara até o nariz sair na nuca, tá ligado? Pois é, cara. E o Aaron Black, ele é muito atrevido. Mesmo quando eles respondem pra ele, ele dá um jeitinho de dar uma patada, uma resposta dessas, assim, de volta, entendeu? Uma coisa que eu gostei é exatamente esse tom atrevido dele, tá ligado? É que nem a gente falou, cara, ele é o novo Rain. Tipo, ele é arrogante pra caramba, convencido também que nem o Johnny Cage, até mais que o Kung Lao, eu diria. Então vamos lá para o nosso próximo diálogo aqui do Aaron Black com mais uma garota aqui deste Mortal Kombat 11, que agora é com a nossa querida Scarlett. Vocês conferem agora. Há quanto tempo, Aaron? Aquele desejo se foi, docinho. Eu ainda desejo seu sangue. Como assim, gente? A Scarlett já manda essa de quanto tempo? Aí o Aaron Black não pode perder tempo, né, mano? Já manda aquela, ó, aquele desejo já era, docinho. Principalmente quando ele falou depois que ele pegou a Nitara, né? Deve ter gostado. Não, e a Scarlett ainda ela é insistente, né, mano? Poxa, ela ainda fala lá, eu desejo seu sangue. Poxa, você não notou que ele não te quer mais, entendeu? O Aaron Black dando cortada na Scarlett ali. Não quer nem saber, né, mano? A minha experiência com a Nitara já foi muito boa. Eu não preciso da gente aqui mais, não. Tá tudo bem, segue a vida. Eu acho muito interessante essas relações que eles trabalham, mostrando que existe um passado em comum entre os personagens, né? Eles não esqueceram tudo aquilo que aconteceu e mostram até linhas de diálogo que deixam a gente surpreso. Caramba, eu não imaginava que eles tinham esse tipo de relação. Não no caso uma relação amorosa, eu digo. Uma relação no sentido de tipo, ah, eles tiveram algum envolvimento no passado, seja profissional ou pessoal, não sei. E o próximo diálogo aqui, meu querido Alanios do Aaron Black com a Sônia, olha aí, rapaz, agora se não bastasse, ele vai nas mulheres casadas também, né, cara? Desse Johnny Cage ficar sabendo. E vocês conferem esse diálogo agora. Bom te ver de novo, Bernosa. Estas pernas vão te matar, Black. Então melhor eu mirar nelas. Ah, Aaron Black, não aprende. Até vou tomar uma bica do Johnny Cage. Vai tomar um nut punch, tá ligado? Esses desejos que ele tem aí, meu filho, nunca mais irão existir depois dessa. E foi um daquele que nem o Kano tomou no trailer Old School New School, hein? Caramba! Exatamente o que me passou pela cabeça, cara. Pois é, e ele ainda elogia as pernas da Sônia, né, cara? É foda, olha só que pilantrão. E o próximo diálogo aqui, meu querido Alanios, Aaron Black mais uma vez, obviamente, com a nossa querida Jade agora. Olha só, gente, a namorada aí do Kotal Kahn. E o diálogo vocês conferem aí agora, meus queridos. Você deixou o Kotal comendo na sua mão. Ele respeita meu espírito lutador. Então tá, então. Vamos lutar. Pois é, né, Alanios? Você viu aí o Aaron falando, deixou o Kotal comendo na mão dela, ele curtiu esse negócio, mulheres que dominam. Ei, Aaron Black, gente. Mas, ó, ele fala aí pra ela, né, então tá, vamos lutar, então. Se for igual no modo de história ali, ele vai tomar um pau servido, você tá ligado, né? Com certeza vai, cara. Eu achei engraçado porque ele fala esse, então tá, então, meio atrevido, sabe? Assim, no sentido de, tipo, que a resposta da Jade foi de respeitar o espírito do lutador. Nessa resposta do Aaron Black no final, ele deu a entender de, tipo assim, aham, sei. Viu que é o espírito de lutador que ele respeita em você? É muito filha da mãe, cara. É igual aquele diálogo do Liu Kang com o Johnny Cage, né? De tipo, não é a mente dela que você admira, tá ligado? É, exatamente, cara. É bem nesse sentido aí mesmo. Eu, tipo, sou iludida. Vamos lá então, meu querido Alanios, para o próximo diálogo aqui, rapaz. É do Aaron Black agora com a nossa querida Frost. Olha aí, meu amigo. Nem a cibernética o cara perdoou e vocês vão entender o porquê agora. Você irá servir cibernetizado. Quem? Você, espero. Oh, deixa pra lá.
Esse diálogo em inglês, ele é interessante porque ele fala serve ou service. Me remete à ideia do fanservice e tal. A questão do service, ele entra num sentido pessoal, né? No sentido particular. E aí a questão do serve provavelmente tem a ver com servitude, que é ele agir como um serviçal, né? Como alguém que vai trabalhar pra ela. Acho que dá pra entender melhor, assim, qual que é o tipo de conotação que ele dá. No sentido de, tipo, eu vou trabalhar pra você ou eu vou te servir nas suas questões particulares. Exatamente, porque aqui no dublado não passou tanto esse sentido assim, entendeu? Parecia que ele só tava retrucando. Então, na inglês ainda ficou mais nítido, assim, essa conotação mais pra esse lado de ser mais pessoal e tal, entendeu? Ela até buga na hora, ela faz... É, deixa pra lá então, né? Larga pra lá essa praga. É. Então vamos lá, meu querido Alanis, para o próximo diálogo aqui, cara, que é do Aaron Black com a nossa querida Cassie Cage, e esse será uma dobradinha, cara, que vocês conferem aí agora. Minha mãe ia adorar você, Cassie Cage. Você deve sentir falta dela. É assim que você flerta, Aaron? Calma, doçura. Tô tentando ser legal. Com você, não rola match. Pois é, Alan, você tá vendo aí, né? O Aaron Black queria apresentar a Cassie Cage pra mãe dele. Olha só, hein? Cara danado. Já tava pensando na cerimônia, já. Eu acho interessante o tipo de resposta moderninha que tem na ponta da língua da Cassie, né? Essas tiradinhas, tipo, ah, você devia sentir falta da sua mãe, tá ligado? É uma tirada muito legal, assim. E a outra, no segundo diálogo, né? Que ela fala com você, não rola match, né? Então, tipo, a gente ouve por aí a questão, né? Do Tinder. Então, é uma linguagem que provavelmente vem daí, né? A Cassie, ela é uma personagem, assim, remete muito a coisas que a gente vive aqui hoje em dia, entendeu? Pelo menos na dublagem em PTBR, eles trouxeram muitas dessas referências. Então eu achei bem massa, porque no primeiro diálogo ela dá um sentido de tipo, ah, você é um filhinho da mamãe, então, né? Falando que a mãe dele ia adorar ela e tudo mais. E no segundo aqui, ela falando que não rola match, tipo, se passasse pelo Aaron Black no Tinder, ia recusar o cara ali, entendeu? Eu acho muito legal, assim, tipo, o Aaron Black é como todo bom gunslinger dando tiro pra todo quanto é lado, né? E uma hora ele acerta o alvo, né, cara? Olha só a Nitara aí, ó. Foi tão certeiro que ela nem apareceu no Mortal 11 ainda. Vamos aqui então para o nosso último diálogo deste vídeo aqui, meu querido Alanis, que é do Aaron Black com a nossa querida Kitana. Olha só, rapaz, o Aaron Black gosta até das mulheres mais velhas e vocês conferem esse diálogo agora. Ouvi que você tem tempo de casa. Tenho lutado por milhares de anos. Tá muito bem conservada pra idade. O Aaron Black é o tipo de cara que dá razão pra aquela música que eu ouvi cantada pelo Sérgio Reis, né? Que falava, não interessa se ela é coroa, panela velha, que faz comida boa. Pois é, meu amigo. O Aaron Black, ele tá aí até pras senhoras mais velhas, que nem a Kitana, assim, ó, que tá bem conservada. Pra ele, tá ótimo também. A questão de conservação, né? O Liu Kang que o diga, né? Ó, Liu Kang que o diga, porque o Liu Kang, ele é um humano normal. Ele tem uma idade comum mesmo ali e tal. E a Kitana tem mais 10 mil, né? Complicado. O Aaron Black e o Liu Kang, eles estão na mesma página. Não perdoa nem a senhora de idade. Com certeza. Mas então é isso, meus amigos. Esses foram todos os diálogos aqui do Aaron Black que a gente pôde pegar com ele conversando com as garotas do Mortal Kombat 11. Espero que vocês tenham gostado aí do atrevimento do rapaz. E agora a gente passa a palavra para vocês que estão assistindo agora poder comentar aqui embaixo o que vocês acharam desses diálogos e desse convencimento desse Aaron Black safadão aí, rapaz. Não perdoa nem as coroas. A gente vai adorar ler os comentários de vocês aí. E não se esqueçam novamente de deixar o seu like embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo, gostoso, se dou uma olhada na pupinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, e... Fumos!